Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Hoje é dia 8. É dia 8, quinta-feira, feriado. Estamos em casa. Eu fui ali no supermercado com o Igor rapidinho para comprar algumas coisinhas de café da manhã. É, nós iríamos ao parque, mas aí acabou ficando tarde. Nós iremos amanhã lá no parque, porque ficou um pouquinho tarde, né? E acabou que a gente não foi no parque. Nós iremos amanhã. Aí ele tá ali assistindo, né? Chegamos, ele tá ali assistindo. Eu não mostrei muita coisa lá no supermercado, não estava tão cheio, viu, gente? Esse que eu fui não estava tão cheio. Eu desci lá no açaí, o açaí tava lotado, não tinha onde estacionar o carro. Aí eu só entrei, saí e passei no Roldão. O Roldão não estava muito cheio. Aí comprei algumas coisinhas, ó, bem pouquinha coisa, porque é coisa só pro café da manhã, porque como eu fiz uma compra no mês passado, eu ainda tenho bastante coisa. Eu mostrei para vocês que a minha irmã me deu bastante coisa também. Então, esse mês eu não vou fazer aquela despesa bem de produtos assim, muita coisa, porque eu tenho muita coisa aqui, né? Não vou comprar porque eu tenho. Então, como o café da manhã acaba rápido, aí eu vou. Eu fui lá e comprei algumas coisinhas e vou mostrar pra vocês agora, tá bom? Então, está aqui as coisas que eu comprei, tá? E eu peguei esse desinfetante, porque o meu terminou, e o sapólio. Eu mostrei bem o preço dos dois, né? Porque lá no açaí eles são mais em conta, mas. Eu não fui lá, já expliquei. Peguei esse aqui, tava praticamente R$ 10. E esse tava 6 e pouquinho, né? Eu mostrei o valor para vocês, né? Eu queria. Não lembrava qual foi o que eu tinha pegado o mês passado. O mês passado foi da. Não foi da Sanol, foi da Suprema, né? Esse é Ocean, o outro é Oceanic. Mas vai dar tudo certinho, tá? Eu gostei mais do outro. Vamos ver como vai ser com esse, tá? Aí aqui eu peguei algumas coisas pro café da manhã e peguei massa de pastel e um pedaço de queijo para fazer uns pasteizinhos para nós comermos hoje, tá? Ó, eu peguei uma bolachinha da Dadinho. O Igor pegou um pacotinho de cookies, ele já comeu, tá? Peguei bolachinha de água e sal, bolachinha de maisena. Café solúvel, que eu vou fazer um café cremoso. Esses dias eu tava conversando com uma inscrita aqui do canal e ela me segue também lá no Instagram. E ela, Sara, esse tempo. A Débora. Ai, Sara, esse tempo tá maravilhoso para fazer café cremoso. Falei, nossa, que ideia maravilhosa. Esse tava baratinho, viu, gente? Só que ele é 40 gramas, ó. Tava saindo a R$ 3,99, se não estiver enganada, né? Então, ó, peguei, tá? Os pães estava R$ 5,49. Peguei dois pacotinhos de pães, tá? Peguei aveia em flocos, porque eu ainda tenho um pouquinho de banana aqui, ó, que eu tô deixando amadurecer bem. Já está bem no ponto. Eu vou fazer com vocês, gente, um brownie de banana com aveia, que fica delicioso, tá? Peguei óleo. Eu tenho um óleo aqui ainda, mas como eu vou fazer pastel, peguei um óleo. Suco. Peguei a massa de pastel. Foi R$ 11,70. Acho que foi R$ 11,70. 1 quilo. Eu ia pegar das menorzinhas, mas eu aproveitei e peguei dessa. Peguei esse pedaço de queijo, essa peça de queijo, ó, saiu a R$ 17,05. Gente, me deu vontade lá no supermercado. Peguei, ó, esse miojo. Nunca compro aqui em casa. Tanto que o Igor não come e ele não quer. Eu falei, filho, você quer? Ele, não, mãe, eu não gosto. Ele não gosta, gente. Eu nunca dei miojo pro Igor. Mas quando eu passei e olhei, me lembrou muito a minha infância. A gente comia, sabe? E eu fui comer miojo pela primeira vez, gente. Eu acho que eu já tinha 12 anos de idade. E me lembrou muito, sabe, na época que eu comi. E eu fiquei com vontade. Aí eu peguei dois, mas o Igor não come, viu, gente? Ele não gosta. E foram essas coisas que eu peguei, gente, ó. Essas coisinhas aqui de café da manhã. Vou fazer com vocês mais tarde o brownie de banana, tá? E peguei o desinfetante pro banheiro e o sapólio, porque o meu acabou e na compra eu não tinha comprado, né? Todas as outras coisas eu comprei no mês passado, ainda tenho bastante coisa aqui em casa, então era só isso mesmo que eu queria comprar. Vou mostrar para vocês o valor que ficou essas coisinhas. Então, gente, ó, ficou R$ 104,73, tá? Essas coisinhas que eu comprei aqui para casa. E esse mês, se eu for fazer alguma despesa, alguma coisa, vai ser só lá pro final do mês, porque eu tenho muita coisa aqui em casa, né? Pretendo fazer pão, fazer bolo, essas coisas. Então, essas coisinhas aqui que eu comprei agora ficou R$ 104,73. É isso, gente.
Pessoal, resolvi fazer aqui agora já o brownie de banana com vocês. Eu vou usar as três bananas que eu tenho aqui, ó. Vocês podem ver que elas estão bem maduras, tá? Ó, vamos usar três bananas, um ovo, 2 colheres de sopa de chocolate em pó. Esse aqui é o 50%, tá? Uma colherzinha de café, ó, de fermento. E para decorar e ficar mais atrativo, né? Porque eu quero que o Igor coma, eu peguei, ó, vou pôr M&M's para decorar em cima só, tá? Só para decorar. E é isso, gente. Eu peguei aveia no mercado, mas a bendita da aveia não vai. A bendita da aveia não vai, gente. Mas tranquilo, eu vou fazer com vocês aqui agora o passo a passo, tá? O meu forno já está aquecendo, mas não tem necessidade, gente. Pode fazer no micro-ondas também, tá? Mas é bem rapidinho esse processo, gente. A gente vai misturar tudo e levar pro forno por de 7 a 10 minutos, tá? Então acompanha aqui agora o processo que eu vou fazer com vocês. Pessoal, ó, untei uma forma com manteiga e chocolate em pó, tá? E agora eu vou colocar a minha mistura que eu fiz aqui na forma, tá? Ó. E agora eu vou decorar com alguns M&M's, tá, pessoal? Ó, vou colocando aleatório assim. Isso aqui, pessoal, você pode colocar chocolate meio amargo, pode colocar gotas de chocolate, mas como eu quero que o Igor coma, gente, então eu vou pôr aqui esses M&M's, tá? Pra atraí-lo. Ó, ficou assim, tá, pessoal? Ele não cresce muito, minha forma é a menorzinha que eu tenho, mas eu vou levar ele lá pro forno de 7 a 10 minutos, porque aqui a gente só tem banana, o chocolate em pó, né, e os ovos. Então, não tem farinha, então não tem essa necessidade de esperar o glúten trabalhar, ok? Vou levar lá, tá? Gente, olha como ficou o nosso brownie de banana. Vou falar pra vocês, eu não vou mentir, gente. Eu não gostei. Do sabor, não gostei, gente. E eu amo coisas de banana. Ó, o M&M's deu uma derretida, porque contém muito açúcar, eu creio, né? E aqui, ó, eu fui inventar de virar no prato, gente, e ele deu uma quebradinha aqui. Bom, tá com gosto de banana, um gostinho de banana, mas eu não deixei de 7 a 10 minutos, eu deixei 20 minutos no forno, e como não tem farinha, não tem nada, é só a banana e o chocolate em pó, eu tenho pra mim que talvez quando ele... espera mais um pouquinho, né? Ele pode, de repente, endurecer. Acho que essa é a palavra. Porque, ó, ele ficou bem molinho ainda, sabe? Parece que 20 minutos eu deixei. Eu coloquei, era 10h32, aí quando foi... deixei 9 minutos. Aí quando foi 42, eu... deixei, o celular despertou, eu peguei e coloquei mais 10 minutos, gente. Então, no caso, ele ficou 20 minutos. Só que eu não gostei do resultado, viu? Assim, o sabor neste momento, porque eu tirei agorinha, tá? Ó, ficou feio e eu também não gostei do sabor. Faz parte, nem toda receita dá certo, né? Gente, ó, eu coloquei o pratinho lá no micro-ondas. Aquelas, né, que é tentar salvar o brownie. Só que ele tava ficando bonitinho até, mas não dá certo mais, viu, gente? Eu não sei, gente. Eu vou esperar o da forma, ver se ele vai endurecer bonitinho depois, com o passar do tempo eu mostro pra vocês. Mas não deu certo, gente. Ó, a minha receita original mesmo, e a farinha, e a aveia em flocos.
Mas aí a gente vai consultar na internet, vai ver bonitinho. E eu vi essa sem nada, só a banana e o chocolate. Eu tentei fazer, não deu certo. Se eu tivesse colocado aveia, teria dado certo. Mas a cabeçuda quis provar outra receita sem a aveia e deu nisso, gente. Sabe o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer pastel para nós comermos, então, tá? Eu vou organizar as coisas que eu comprei aqui no armário e em seguida já vou fazer os pastéis para nós. Ó, gente, tá assim, ó, a minha despensa. Tenho bastante coisa ainda, só acabou mesmo as coisas do café da manhã, tá? Praticamente tudo que eu comprei, a gente só usou mesmo as coisas do café da manhã. Amanhã eu vou fazer mousse de limão, que tenho leite condensado. Eu tô pensando em fazer um pão também. Pão de leite condensado, gente. Eu vou filmar para vocês, porque eu tenho dois leites condensados ali e dois cremes de leite. Então dá para fazer. Não vai creme de leite, né? Mas no mousse vai o creme de leite e um leite condensado. E no pão de leite condensado, que eu tô pensando em fazer para vocês, não é pão, é uma rosca. São várias rosquinhas de leite condensado. Vai uma caixinha. Então agora eu vou guardar essas coisinhas que nós compramos lá no supermercado aqui. Para não dizer que não tem nada, ainda tem um pacotinho aqui, ó, do biscoitinho que eu comprei, né? Eu vou colocar as coisas aqui, gente. Calma aí, pessoal. Ó, vou pôr a bolacha, as bolachinhas aqui, ó. Calma aí, gente. Levantar assim, né, ó. Desse jeitinho, tá? O leite tinha duas caixinhas de duas latas de leite em pó, gente. Uma latinha já foi embora porque nós fizemos, como é que é o nome, pessoal? Vitamina de abacate. Então, na vitamina de abacate que eu faço, gente, eu uso leite em pó para ficar mais cremosinha, sabe? E ficou uma delícia. Vou colocar assim. Gente, eu tô triste agora comigo mesma, sabe? Porque eu comprei a bendita da aveia para fazer o brownie e não usei a aveia. Eu achei a outra receita mais fácil, quis facilitar e acabei me dando mal. Ó, vou deixar assim, tá? O outro miojo eu vou fazer daqui a pouco. Bom, agora a gente vai comer pastel. Vou preparar o pastel para nós comermos, tá? Eu vou tirar esse daqui, ó. Vou deixar assim, que aí o Igor já pega. Ele gostou bastante dessa bolachinha. Só que nesse supermercado que nós fomos hoje, eu não encontrei, então não peguei, tá? Tinha uma outra lá que era banana e canela, mas aí eu não insisti para ele pegar e ele também não mostrou assim. Você sabe que algumas coisas a gente come com os olhos, né? E vai ficar assim minha despensa por enquanto, tá, gente? Partiu o pastel.